simples. Buscar energia em um item, o item não reage. Sabei, é o anúncio, hein? Ficai sabendo, ó, uma boa notícia. Só Deus, só Ele é Senhor. Eu gosto muito de afirmações assim, mas eu gosto muito mesmo. Por quê? Porque tem muita gente manifestando senhores, anunciando outros deuses, outras circunstâncias, e a palavra de Deus sempre disse, porque o céu sabe que outros se manifestariam, o céu sabe que outros se apresentariam, o céu sabe que muitos querem tomar o lugar de Deus na nossa vida. Então a própria palavra, a boca do Senhor, já manifestou há milênios. Sabei que o Senhor, só Ele é Deus. Não temos vários deuses. Apesar de tantos buscarem forças, desculpe, nas energias, pedras, árvores, são todas criaturas, é tudo que foi criado por alguém maior. Só Ele é Deus. Nós temos a inclinação de buscar a facilidade, a comodidade. Já percebeu que é muito mais cômodo tratar com alguém que não reage? Simples. Buscar energia em um item, o item não reage. Buscar força em Deus, Deus responde. Buscar respostas em Deus, Ele orienta, corrige, direciona, diz por aí não, como um pai. Mas nem sempre queremos a correção, nem sempre queremos um pai. Muitas vezes queremos uma força que concorde com a nossa iniciativa, uma força que não vá contrária à nossa opção e decisão, uma força que nos confirme e nos reforce. Mas o Senhor, Ele sabe o que é certo, o que é o verdadeiro amor e o que nos fará bem, nos fará crescer e nos salvará. Só Ele é Deus. Tem misericórdia de mim, Senhor, pelas inclinações, pelas buscas, falhas tortuosas que faço em minha vida. Jesus, eu confio em Vós, Senhor Jesus. No nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.